Bruno Abdala. Bruno, bom dia. Obrigada pelo contato com a gente aqui no Sinal Aberto. Bom dia, Jéssica. Bom dia, Rubens. E a todas as pessoas que nos escutam e nos veem aqui, no Sinal Aberto. É um prazer falar com vocês. Bruno, para a gente começar então essa entrevista, antes de falar um pouco mais sobre esse trabalho que está sendo realizado durante esses encontros regionais, queria que você explicasse para a gente o que que é a Lei de Incentivo à Cultura, Paulo Gustavo, né? O que que diz essa lei, na verdade? A lei, Nós Paulinho, tivemos um problema aqui na conexão, nós o estamos momento mais. conversando com o Bruno Abdala. Bruno, só retoma, por favor, do início a sua resposta, porque a gente teve um problema, uma interrupção no sinal da internet, e a gente não teve o comecinho ali da sua resposta. Você puder, começar, né, desde o início, por favor? Tá certo. Bom, eu estava dizendo que a Lei Paulo Gustavo, ela foi pensada no momento mais crítico da pandemia. Ela é uma lei ainda nos moldes da lei emergencial. Então, ela vem para contribuir com os trabalhadores e trabalhadoras da cultura nessa retomada de trabalho, porque a pandemia por causa da pandemia, né? A cultura foi um dos segmentos que mais foi afetado, o primeiro a parar e um dos últimos a retornar, e essa lei vem mais uma vez fortalecer para que esses trabalhadores e trabalhadoras possam retornar às suas atividades com mais força, com mais capacidade e dignidade. Oi, Bruno Abdala, bom dia. Eu vi aqui o nome junto com o cargo e não entendi quem era o Bruno Abdala. Meu colega de faculdade, na mesma turma ali de comunicação social, jornalismo. Bom dia, Bruno Abdala. Boa viagem aí, que já está na viagem exatamente para esse trabalho aqui da Secult. Ô, Bruno, enfim, saudades. Quais são as principais dificuldades dos municípios em relação a essa lei, em relação ao incentivo à cultura nesse momento pós-pandemia? Bom dia, Rubens, meu colega. Bom revê-lo. Bom, já estamos em viagem, talvez por isso que a internet esteja um pouco variando, mas enfim, esse trabalho é justamente para contribuir com os municípios que, porventura, têm dificuldades de pessoal, né, de recursos humanos, para entender, para capacitar sobre essa lei, para ter acesso às informações mais detalhadas de como esse processo deve ser encaminhado. E os municípios já tiveram algumas dificuldades com as leis de incentivo, especialmente a lei emergencial Aldir Blanc. Então, nós estamos reforçando o trabalho da Secretaria de Estado de Cultura na contribuição para que esses municípios possam, de fato, acessar o recurso e se apropriar desse instrumento, que é muito importante para o desenvolvimento de seus trabalhadores e trabalhadoras da cultura. Portanto, a Secretaria de Estado tem essa missão de contribuir e de aportar os municípios com informações específicas da lei e colocar o nosso pessoal para auxiliar qualquer dúvida, qualquer dificuldade que esses municípios porventura possam ter. Mas é o desafio de qualificar para que os municípios consigam apresentar projetos? A lei prevê isso, que os projetos devem ser apresentados e aí depois aprovados? Na verdade, essa lei, por ser uma lei emergencial, ela vai ter uma facilidade a mais no repasse de recursos. Mas ainda assim, os municípios têm dificuldade, às vezes, na compreensão dos mecanismos específicos que a lei propõe, tem dificuldades para a formulação dos projetos, né, e também de mobilização desses trabalhadores e trabalhadoras, porque eles também. Teriam que terão paciência em ir para a Lei Paulo Gustavo. Portanto, o nosso trabalho aqui é justamente levar essas informações. Travou de vez dessa vez, né? O Bruno estava perdendo contato, ele está em Posse, região norte aqui de Goiás, né? Conexão ruim, e aí travava, voltava. A gente dá um tempo aqui para ver se volta, e ele já recupera por si só, né? O fio da meada, né? A linha de pensamento, apesar da interrupção pela internet.
mas aí depois volta. Dessa vez demorou um pouquinho mais para voltar. Então eu já vou caminhar para o fim aqui da entrevista, Bruno, por conta, infelizmente, aqui da questão da internet. O trabalho da Secult, então, é dividido por regiões, né? Tem datas para essas regiões? Como é que vai ser esse trabalho para, provavelmente, juntar interesses de municípios ali da mesma região e dar uma orientação, enfim, dessa forma regionalizada, né? Em várias reuniões regionais para facilitar, para que os municípios tenham acesso a essas reuniões, e depois faremos reuniões online para não dispendiar muito a equipe e o tempo, mas depois desse primeiro contato, retornamos com reuniões online mais periódicas para justamente colocar esse corpo técnico à disposição das pessoas e dos municípios que tiverem necessidade. Deixa eu ver se a internet nos ajuda, Bruno, para uma última pergunta. Qual é a realidade hoje, né, vista pela Secult, desse setor que parou completamente, um dos setores mais afetados pela pandemia, né? Qual que é a realidade nesse momento desse setor, inclusive depois, né, da lei que já apresenta incentivos desde o ano passado, né? Em Goiás, qual é a realidade desse setor? Isso. Hoje, o secretário Marcelo Carneiro, ele nos passa bastante confiança do futuro, porque nós estamos num momento muito feliz, infelizmente por causa da pandemia, mas porque ela provocou o setor cultural a trabalhar e a exigir novos mecanismos para a cultura. Então, nós temos a Lei Aldir Blanc II, nós temos a Lei Paulo Gustavo, é uma série de recursos que estão chegando para nós e que promovem um futuro interessante. Em Goiás, nós já temos o Programa Goiás, que vem funcionando de uma maneira muito interessante, e esses recursos agora vêm a somar para ajudar na descentralização e alcance de uma maior capacidade de pessoas, né? Então, só a Lei Paulo Gustavo, nós teremos 129 milhões em Goiás, e a Lei Aldir Blanc, nos próximos 5 anos, 100 milhões a cada ano. Então, é um momento muito feliz da cultura, de muito trabalho e precisamos nos instrumentalizar e apropriar desses recursos para que esses mecanismos continuem existindo. É isso, Bruno. Muito obrigado aqui pela conversa, pelos detalhes aí sobre esse trabalho. Bom dia e um ótimo trabalho aí para você. Boa viagem. Muito obrigado, estamos à disposição. Bruno Abdala, gerente geral.